Bem-vindos ao canal Sérgio Tavares. Tenho comigo em estúdio Jair Bolsonaro, ex-presidente do Brasil, que nos falará para aqui, para a Europa, sem filtros, sem censura e sem a intromissão do judiciário brasileiro, pois aqui neste continente esse órgão não tem qualquer poder nem qualquer forma de se intrometer. Aproveito e peço também que sigam o canal Sérgio Tavares aqui no YouTube. Este é o canal de língua portuguesa mais ativista e que mais luta pela liberdade no mundo, com reportagens em todos os países possíveis, incluindo no Brasil. E é também o canal que mais une os cidadãos de bem de Portugal e Brasil. Partilhem também esta live, porque esta é uma entrevista muito importante e que surge no seguimento de milhares de denúncias de cidadãos brasileiros ao canal Sérgio Tavares sobre esta feroz perseguição a Bolsonaro que foi feita mais uma vez esta semana e que está a acontecer não só a ele, mas como também a todos os que lhe são próximos. E o caso que trazemos é absolutamente surreal e com contornos muito estranhos, dos quais iremos então daqui a pouco falar com o ex-presidente do Brasil. É que, então, esta semana, Jair Bolsonaro promoveu uma super live no YouTube, conjuntamente com os seus filhos Flávio, Eduardo e Carlos Bolsonaro, e que fulminou quase as audiências, teve quase 2 milhões de visualizações. Foi uma live sobre a formação de candidatos e lideranças na direita brasileira, ou seja, uma live sobre a organização e sobre planeamento, sobre futuro, acima de tudo sobre reerguer a direita após tudo o que aconteceu desde as eleições e todos os atropelos à democracia que se seguiram após essas eleições. Ou seja, foi uma live que, acima de tudo, foi uma enorme, gigantesca demonstração de força e de esperança e que aparentemente causou muito incómodo nos órgãos judiciais que, à pressa, na calada da noite, trataram de abafar essa super live com a tentativa de mais um escândalo em torno da família Bolsonaro. E atenção, falando no STF, nunca podemos esquecer que um dos próprios ministros admitiu uma guerra aberta ao bolsonarismo, por isso estes ataques não surpreendem. E foi uma live 100 vezes mais vista do que as lives, por exemplo, do atual presidente Lula, que até já desistiu de fazer lives semanais porque tem tido baixíssimas audiências. E então, após esta super live que fulminou então as audiências no Brasil, dada por Bolsonaro e os seus filhos, desencadeou-se então, a mando do STF, uma operação policial que visava precisamente Carlos Bolsonaro, filho de Jair, mas depois acabou por envolver o próprio ex-presidente do Brasil. Já irão perceber como na primeira pessoa. Ora, então, para quem nos vê aqui na Europa e que recebe informações completamente deturpadas da nossa imprensa, não podemos esquecer que Bolsonaro é conhecido no Brasil como o mito. É considerado o presidente mais popular da história do Brasil. É um homem que, por onde passa, arrasta multidões. Mesmo agora, já não sendo presidente, ele arrasta multidões, ao passo que o atual presidente Lula da Silva não consegue sair às ruas sem ser apupado e ofendido, mesmo fora do Brasil, e quando sai, precisa sempre de enviar primeiro na frente os seguranças para limpar o caminho. Ora, Jair Bolsonaro foi então presidente da República do Brasil que combateu fortemente a agenda globalista, principalmente, e isso foi muito notório na pandemia, tal como também sempre foi um defensor da família, sempre defendeu a família dos ataques que estão a haver através da ideologia de género, entre outras causas que ele sempre abraçou, ao contrário do presidente atual, que está metido em todas essas bandeiras da agenda globalista. Ora, também ao contrário de Lula da Silva, Jair Bolsonaro nunca esteve envolvido em escândalos de corrupção e Lula é o que sabemos. Então, finalizando, Jair fez e faz da pátria, família e Deus as suas grandes bandeiras, mas também a liberdade, que é uma das palavras que ele mais repete nas suas intervenções. E é por isso, aparentemente, é precisamente por isso que parece que a imprensa o odeia. Vimos, por exemplo, a Rede Globo a festejar a vitória de Lula na sua sala, e portanto é por isso que Jair Bolsonaro sofre estes ataques ferozes, não só da imprensa, como também do judiciário, e ataques esses também à sua própria vida, como aconteceu no atentado de 2018.
Todos os pretextos são usados para denegrir a sua imagem, para o atacar e até para o impedir de estar em eventos importantes, como sucedeu o ano passado, após o convite para estar presente em Portugal numa cimeira de direita, foi convidado pelo Partido Chega, o Judiciário Brasileiro, o STF, arranjou à pressa uma investigação, imagine-se, sobre o certificado vacinal de Bolsonaro sobre o Covid. E com isso, um processo que obviamente não deu em nada, apreenderam o passaporte de Bolsonaro e com isso ele ficou impedido de fazer a sua viagem para Portugal e de participar nessa cimeira de direita. Foi absolutamente flagrante e que foi propositado apenas para o impedir. E até, imagine-se, até os próprios passeios de lazer de Jair Bolsonaro são usados para o perseguir. Chegamos ao cúmulo de ter agora o Ministério Público num inquérito em curso para apurar se Bolsonaro importunou uma baleia enquanto andava de jet ski. Ora, esta raiva, este ódio pelo chamado capitão do povo e o homem mais amado do Brasil é de facto por demais evidente, chega também à imprensa aqui da Europa e portanto este caso desta semana que aqui trazemos hoje foi só mais um de inúmeros episódios de perseguição a este homem e com essa absoluta cumplicidade da imprensa. Sem mais demoras, vou então pedir à minha produção para adicionar Jair Bolsonaro à transmissão. Jair, muito boa noite. É um orgulho enorme tê-lo aqui diretamente para Portugal e para a Europa. Então peço-lhe, Jair, resumidamente, o que é que tentam acusar o seu filho nesta investigação e a sua opinião sobre isso, a sua justificação para isto, para estes ataques, para esta perseguição, não só a si, como à sua família. Primeiramente, meus cumprimentos a todos, portugueses e brasileiros. E, rapidamente, a Justiça brasileira, o Supremo Tribunal Federal, tirou o Lula da cadeia e depois o tornou elegível. E depois, o Supremo Tribunal Federal, que três dos seus ministros compõem o Tribunal Superior Eleitoral, também trabalharam lá, fazendo gestões para eleger Lula a qualquer preço. Bem, acabaram as eleições do ano passado, ninguém consegue entender como Lula da Silva ganhou as eleições, com 50,9% dos votos. Ninguém do Brasil entende isso, nem nos estados mais pobres, onde ele sempre teve uma boa votação no passado. Bem, terminamos o ano de 2022, eu saí do Brasil, fui para os Estados Unidos, e no dia 8 de janeiro, houve aqui uma armadilha por parte do eu chamo aqui de Capitólio Tupiniquim, onde houve uma convocação de uma última hora, brasileiros de verde e amarelo foram para a região da Praça dos Três Poderes e houve invasão e depredação de prédio público. Se bem que quando esses brasileiros chegaram lá, já estava tudo depredado, tudo quebrado. Bem, e depois então começou a perseguição continuou. Primeiro, eles querem vincular a mim a qualquer custo o que aconteceu no dia 8 de janeiro. E não consegue achar nada, porque eu estava fora do Brasil e não participei de absolutamente nada. Mas muitos daqueles que participaram, alguns erraram, mas estão sendo condenados a apenas 17 anos de cadeia pelo Supremo Tribunal Federal. Não deviam ser julgados lá. O julgamento, para quem não tem foro privilegiado, como deputados, senadores, presidente da República... tudo é primeira instância, mas o Supremo Tribunal Federal, na pessoa do seu ministro Alexandre Moraes, ele mesmo conduz todo o inquérito, e ele mesmo faz o relatório e ele conduz a votação, de modo que as condenações aqui são pesadas, 17 anos de cadeia. Bem, no tocante à minha pessoa, perseguição em cima de perseguição. Tudo fazem para achar uma maneira de me condenar, mas não acham nada, porque não tem nada. Fiz um governo limpo no Brasil. O ano passado sofri busca e apreensão na minha casa, porque eles estavam procurando um cartão de vacina, e eu não tomei vacina. Então, não tinha cartão de vacina, eles achavam que eu tinha um cartão falsificado de vacina, não acharam nada. Agora, domingo, fizemos uma super live aqui, chegamos a bater pico de 500 mil pessoas, e ultrapassa atualmente os dois sites nossos a 4 milhões de visualizações.
Mas a live de domingo teve uma coisa muito importante que tem a ver com o que aconteceu no dia seguinte. Eu citei uma notícia da Venezuela. Que notícia é essa? A Venezuela, por pressão americana, resolveu fazer eleições limpas. Ou seja, o sistema de votação na Venezuela é exatamente igual ao do Brasil. Urnas eletrônicas que você não consegue auditá-las. E o Maduro resolveu, então, para atender a uma decisão norte-americana para que as sanções econômicas deixassem de existir na Venezuela, os Estados Unidos voltassem a comprar petróleo e gás da Venezuela, o Maduro botou aí o voto impresso ao lado da urna eletrônica. Isso foi feito agora em dezembro, quando se definiu lá por referendo se o povo daria ou não poderes para o Maduro anexar 2/3 da Guiana. E eu citei esse fato. Então, o Maduro prometeu e vai ter voto eletrônico, né, ao lado do voto impresso no correntiano, só que o Maduro tomou uma decisão que realmente surpreendeu a todos. Ele manda na justiça lá, como aqui o executivo manda na justiça eleitoral no Brasil, e resolveram tornar a deputada Maria Corina inelegível, juntamente com Capriles, inelegíveis por 15 anos. E no Brasil não é diferente. Fizeram a mesma coisa comigo, acusação comigo de que eu me reuni com embaixadores em 2022 e isso aí eu abusei de poder político. Então, me tornaram inelegível por 8 anos. Então, ou seja, o Brasil está perfeitamente alinhado com a Venezuela. Todos os opositores aqui estão sendo cassados ou tornados inelegíveis. Todas as ações do Tribunal Superior Eleitoral são em cima de deputados e senadores conservadores. Então, é a situação que o Brasil se encontra. Teria muito a falar, é muito mais grave o que acontece no Brasil do que eu estou relatando agora. Estamos vivendo, sim, uma ditadura aqui, onde todos têm medo de usar o telefone celular e trocar informações na rede de WhatsApp. Sim, o que nós vimos é que a CI e Jair Bolsonaro arranjaram pretextos absurdos, então, com essa questão dos embaixadores, para o tornar ineligível, mas também vimos fazer essas tais buscas pelo passaporte vacinal quando estava para vir para Portugal, porque tinha sido convidado para participar numa cimeira direita para Portugal e apreenderam-lhe o passaporte e com isso impediram que viesse. Portanto, isto está a ser uma perseguição porque agora, depois de uma super live histórica, também arranjaram esta forma de o perseguir. E sendo que isto está a acontecer também a quem o rodeia, nomeadamente os seus filhos. Olha, o que acontece? A ditadura, que é conduzida pelo ministro Alexandre Moraes do Supremo Tribunal Federal, tem o apoio da imprensa brasileira. Como, por exemplo, a busca e apreensão na casa de praia aqui na cidade de Angra dos Reis, que eu estou no momento, foi para cima do meu filho, não tinha nada a ver comigo. Mas como eles sabiam que o meu filho estava aqui, porque a live havia sido executada no domingo, a imprensa potencializa fake news. Como, por exemplo, falaram que eu havia fugido de barco quando a Polícia Federal chegou aqui. Deixo claro, a Polícia Federal sempre chega às 6 da manhã. Nesse dia, chegou às 7:30 da manhã. Eu já estava pescando no mar. Então, não houve fuga nenhuma, nem minha, nem dos meus filhos, por ocasião dessa presença da Polícia Federal aqui em Angra dos Reis. Também, a TV Globo, em especial, divulgou que havia sido encontrado um computador da Agência Brasileira de Inteligência, de Inteligência, a BIM, na casa do meu filho lá no Rio de Janeiro. Depois, a própria Polícia Federal falou que não foi encontrado absolutamente lá, nada. E outra coisa importante, a busca e apreensão ela foi feita em cima de uma mensagem de uma assessora do meu filho Carlos para o delegado Ramagem. E como se essa mensagem havia sido trocada em 2020, quando o Ramagem ocupava a agência, a ABIN. Na verdade, a mensagem foi em 2022. Foi em outubro de 2022. O Ramagem já estava afastado da ABIN há mais de 5 meses e já era deputado federal eleito, porque a mensagem é de meados de outubro. Ou seja, mentira em cima de mentira por parte da imprensa. Eles desmentem só horas depois, quando a notícia já mais que circula no Brasil e também fora do Brasil, a notícia chegou de forma distorcida.
Mas aqui a questão é que essas ordens do Supremo Tribunal Federal foram dadas na calada da noite, precisamente após a Super Live, que fulminou as audiências. Não acha que isto também mostra desespero e medo deles, ao, assim num ato desesperado, à meia da noite, madrugada, mandarem fazer uma ação dessas junto da sua família? Não mostrará que estão com medo do Jair continuar com muita popularidade, de continuar a ser aclamado pelas multidões? Eu estou sendo investigado no Brasil agora também por importunar uma baleia. Olha a acusação. E marcaram meu depoimento para a próxima quinta-feira, dia 7 de fevereiro agora. Quarta-feira, 7 de fevereiro. E como já começou uma mobilização na cidade de São Sebastião, onde está previsto prestar depoimento, a Polícia Federal acabou de suspender o depoimento. Remarcou para o final do mês na cidade de São Paulo, porque eles previram que haveria muita gente na cidade de São Sebastião. O que, que eu defini aqui? Obviamente, eles que marcam o local e o horário para depor. Estarei no final do mês em São Paulo. Mas eu confirmei minha ida na quarta-feira, agora dia 7, na cidade de São Sebastião. Então haverá uma grande concentração, se prevê mais de 20 mil pessoas presente, uma pequena cidade aqui perto, né, onde eu prestaria depoimento. Estarei presente, sempre ao lado do povo, e não adiantou eles mudarem o local do depoimento. Faremos, sim, um ato político nesse próximo dia 7, quarta-feira, aqui em São Sebastião. Muito bem, ou seja, não se deixa abalar por estes ataques. Estes ataques mediáticos que vêm da imprensa, porque, por exemplo, aqui em Portugal, a imagem que as televisões passam de Jair Bolsonaro é com os rótulos de genocida, de louco, tal como Trump. Isso ficou muito evidente durante a chamada pandemia. Só que acontece que o tempo deu-lhe razão em tudo, desde as máscaras, os erros dos confinamentos, até à vergonhosa chantagem vacinal. E países como a Suécia, onde eu estive duas vezes em reportagem, países que nunca usaram máscaras, nem confinamentos, nem nada disso, acabaram muito melhor, superaram muito melhor a pandemia do que, por exemplo, Portugal, que foi um dos países mais rígidos do mundo, o mais vacinado. Ou seja, até na pandemia, que foi o que mais o acusaram, principalmente aqui em Portugal, Jair teve razão em tudo, mas a imprensa nunca vai admitir, não é? Olha, por ocasião da pandemia, eu procurei estudar o máximo possível o que estava acontecendo. E cheguei a uma conclusão óbvia. A qualquer medicamento, qualquer procedimento, quem tem que decidir são os médicos, e não o Senado Federal ou a Suprema Corte Brasileira. Bem, eu fui talvez o único chefe de Estado do mundo, um dos poucos, que não tomou a vacina. Eu não tomei a vacina porque li a bula da Pfizer. Apenas por isso. Eu também não. Eu também não tomei. E eu dei a liberdade para o povo brasileiro tomar a vacina se quisesse. Comprei mais de 500 milhão de doses. Nós temos 200 milhões de habitantes, então comprei dose para praticamente 3 doses para toda a população brasileira e não obriguei a ninguém tomar vacina. Ou seja, a liberdade acima de tudo. Então fizemos a nossa parte no tocante à pandemia. E mais, fui contra a política do fica em casa, a economia a gente vê depois. Ou seja, também zerei os impostos de todo qualquer produto que os médicos aconselhavam ser usado para combater a pandemia, como, por exemplo, a vitamina D. Também a questão da máscara, falei que ela é completamente ineficaz. Hoje, o Conselho Federal de Medicina do Brasil disse que a máscara foi, não é ineficaz, mas foi prejudicial à saúde dos brasileiros por ocasião da pandemia. Também aqui tivemos uma coisa inacreditável. Quando falava tanto em afastamento, distanciamento social, os presos não morreram no Brasil. Não morreram porque, por coincidência ou não, tomavam um comprimido chamado ivermectina para combater um tal de chato, algo que um pé de carrapatinho que se alojava aí nas partes íntimas dos homens, né? E isso daí talvez tenha sido o diferencial para que não morresse presidiários no Brasil. E também muitas medidas tomamos nesse sentido, mas a mais importante foi dizer que quem decidiria se haveria ou não um tratamento precoce para a Covid seria a classe médica e não a imprensa brasileira.
Pois, exatamente, e nós vimos, entretanto, nestes 3 anos, saíram estudos da Cochrane, saíram notícias no New York Times que precisamente confirmaram tudo isso, mas a imprensa não dá o braço a torcer. Mas nós estamos a receber denúncias sobre o Brasil de estar a acontecer uma coisa gravíssima, de o governo Lula estar a obrigar bebés de 6 meses a serem vacinados contra a Covid, sabendo agora que a vacina não impede a transmissão, nem impede que se apanhe na mesma, e sabendo que tem esses efeitos secundários que já estão no site da Pfizer, e vemos imensas denúncias de pessoas que tiveram imensos problemas. Como é que você, que defendeu a liberdade, defendeu o livre-arbítrio, disse que os pais é que decidiam, como é que vê esta chantagem a bebés no seu amado Brasil? Olha, se eu der uma posição minha aqui, eu posso ser preso amanhã cedo aqui no Brasil. Então, os pais é que têm que decidir, no meu entender. O governo federal, Lula da Silva, tem ameaçado, através da sua ministra da Saúde, senhora Anísia, de não permitir que crianças sem estar vacinadas se matriculem no Brasil. E estão, inclusive, ameaçando tirar a guarda dos filhos cujos pais não venham se vacinar. A decisão, no meu entender, eu não tenho filho dessa faixa etária, tá? Se tivesse, eu saberia como proceder, mas nós sabemos aqui que você não pode obrigar ninguém a tomar um medicamento que não esteja perfeitamente identificado com uma comprovação científica que garanta aí que ele será muito mais beneficente do que não a quem porventura tomar aquela vacina. Deixo bem claro, não sou contra vacinas. Eu não tomei essa vacina porque ela não foi concluída a última fase ainda e eu li a bula da Pfizer. Exatamente, mas que explicação é que encontra para Lula insistir tanto? Agora que nem sequer há pandemia, porquê é que ele quer tanto insistir e obrigar as crianças e tudo e toda a gente a perseguir os pais? Será que isto tem algo mais a ver com saúde? Acha que há aqui alguma coisa que pode haver por trás? Eu não tenho a menor dúvida que tem. Pois. O interesse, pois. Não vou te falar. É o interesse que o Lula sempre teve em qualquer questão no Brasil. O interesse é o mesmo que ele sempre teve, que levou à prisão no passado. Exatamente, exatamente. Sobre as eleições, eu estive em 7 de setembro de 2022 em Brasília, em São Paulo, eu vi um mar de gente apoiá-lo como eu nunca tinha visto na minha vida, não via ninguém a apoiar petistas, mas depois as eleições mostraram aquelas linhas muito esquisitas, muito dúbias, com as tais urnas anteriores a 2020 hackeáveis. Eu sei que não se pode comprometer até pelo STF, embora estejamos aqui a falar na Europa onde não temos censura, mas o que, na sua opinião, dentro do que possa dizer, o que é que pode ter acontecido nessas eleições no país que, tirando o Butão e se calhar mais outro país do terceiro mundo, são os únicos que têm urnas nessa modalidade, não é? Quem duvidar das eleições de 22, no Brasil, será preso. Preciso falar mais alguma coisa? Será preso. Pois. Até o Maduro então mudou lá a sua forma de fazer eleições. Tem a urna eletrônica, nós temos aqui, e tem o voto impresso do lado da urna eletrônica. Repito, quem no Brasil duvidar das urnas eletrônicas, quem duvidar das eleições de 22, será preso e não terá prazo para ser julgado e não terá data para sair da cadeia. Exatamente, e essa resposta diz tudo e diz também do estado da liberdade de expressão no Brasil. Eu tenho entrevistado algumas figuras importantes, como Alexandre Garcia, Alan dos Santos, políticos como o seu filho Eduardo Bolsonaro, a Bia Kicis, etc. E todos acusam que o STF está a matar a democracia, está a pisar a Constituição, está a asfixiar os seus cidadãos com os seus direitos elementares, nomeadamente com a liberdade de expressão e com o PL da censura que tivemos. Quão grave é a situação no que diz respeito aos direitos e à liberdade da democracia aí no Brasil? Com menos de US$1 milhão e um telefone celular, eu me elegi presidente da República em 2018. A esquerda, vendo meu crescimento, tentou me assassinar com a facada que eu recebi no dia 6 de setembro de 2018. O delegado da Polícia Federal, que fez um inquérito sobre o assassino, o Adélio Bispo, concluiu que o Adélio agiu de forma isolada. Bem, esse delegado, que teve essa conclusão, acabou de ser nomeado diretor de inteligência da Polícia Federal pelo senhor Lula da Silva. Ou seja, Lula presenteou esse delegado e chegou à conclusão que a facada que eu tomei
Foi um mero maluco que deu a facada em mim. E você pode ver, nesse mesmo dia, quase no mesmo horário que ele deu a facada em mim, uma pessoa tentou entrar na Câmara dos Deputados com um documento falso do Adélio Bispo. E por que isso? Se o Adélio tivesse, como ele deu a facada, se ele tivesse desaparecido ali, não fosse preso, poderia alegar que ele estava em Brasília. Seria o álibi perfeito. Nem isso a Polícia Federal investigou. No dia seguinte da facada, 6 de setembro de 2018, três advogados foram para a Juiz de Fora, onde eu estava, então, hospitalizado com a facada, para defender o Adélio. Você pode ver, dia 7 de setembro, feriado nacional, três advogados, um com avião particular, vai para a Juiz de Fora para defender a integridade do Adélio. Está na cara que não foi para isso. Foi para dar devido conforto ao Adélio, para ele ficar quieto, com toda a certeza, que nada aconteceria com ele. Pois, temos informações aqui na Europa, em Portugal, que estão a ser perseguidos jornalistas, parlamentares, às vezes alguns com crimes do futuro, e temos jornalistas como Alan dos Santos, que tiveram que fugir, temos imensos outros jornalistas que fugiram aqui para Portugal por causa da perseguição. Estão também a atacar todos aqueles jornalistas e profissionais que pensem diferente da esquerda e do governo? Olha, tem vários jornalistas que estão nos Estados Unidos, temos também no Paraguai, além de muitas pessoas do povo também. Porque a perseguição em cima de quem estava no dia 8 de janeiro do ano passado, lá na Esplanada dos Ministérios, continua. Então ele sai daqui com medo de prisões. E já tivemos casos de condenações aqui de pessoas que nem estavam em Brasília. Ou seja, a perseguição é enorme em cima dos brasileiros. Vivemos, sim, uma ditadura em nosso Brasil, infelizmente. Mas e a questão do STF? É que passa-se aqui a imagem que o STF é uma espécie de governo não eleito, acima do próprio governo, acima de tudo, absolutistas, que pisam a Constituição, mas que depois dizem frases como vencemos o bolsonarismo. Isto é real, essa situação, ter um Supremo que se gaba, se orgulha de ter vencido um candidato presidencial? Olha, a maioria dos ministros do Supremo comemoraram muito a eleição do Lula. E alguns diziam lá que evitaram, com a eleição do Lula, que o Brasil se tornasse uma ditadura com Jair Bolsonaro. Agora, nós sabemos que o Lula da Silva é ligado ao ditador Maduro, ao ditador Ortega da Nicarágua, é ligado também ao regime cubano. O Partido Comunista do Brasil aqui, que é base de apoio do Lula, é ligado à Coreia do Norte. Nós sabemos também que o Lula aqui acha que o Hamas não é um grupo terrorista, são pessoas apenas que lutam por uma autonomia e independência da Palestina. Então, o Lula da Silva é ligado a esse tipo de gente. Como o Lula da Silva é ligado também às FARC, às Forças Armadas Revolucionárias da Colômbia, um grupo narco-terrorista lá da Colômbia. Então, o Lula é esse tipo de gente que desgasta os valores familiares do Brasil, que ataca quem produz no Brasil, como, por exemplo, ele detesta o agronegócio brasileiro, ele é contra o armamento do cidadão de bem, ele é um desarmamentista, ele ataca as religiões do Brasil, ele defende o aborto, defende a ideologia de gênero, ou seja, é uma péssima pessoa em todos os aspectos. E essa pessoa foi colocada lá por essas pessoas, no meu entender, ou foram ajudadas por essa pessoa, dizendo que ele fez voltar a democracia em nosso Brasil. Completamente diferente do sentimento da grande maioria do povo brasileiro. Como eu te disse agora há pouco, não haverá o depoimento no dia 7, quarta-feira, aqui na cidade de São Sebastião, aqui no estado de São Paulo, mas eu me farei presente. E vocês verão a forma que a população se aglomera, se junta e se faz presente para me ouvir. Lula da Silva não consegue ir tomar um refrigerante numa padaria aqui no Brasil. As eleições dele foram comemoradas apenas dentro dos presídios. Mas sim, nem no Nordeste teve qualquer comemoração pela eleição do Lula.
Sim, vamos precisamente ver imagens disso. Mas falou aí nos criminosos. No seu mandato, o Brasil estava em progresso, apesar da pandemia, estava a ter números impressionantes, a criminalidade estava a baixar, e agora temos um governo que decidiu desarmar a população, decidiu descriminalizar os pequenos delitos, decidiu não punir os delinquentes, que agora sentem impunidade e os crimes dispararam. Nós temos recebido imagens de pilhagens, de crimes arbitrários a pessoas que estão numa moto em andamento. Piorou assim tanto a situação no Brasil com estas medidas, que o presidente que diz que é só para tomar uma cervejinha, portanto não faz mal a roubar um celular. Como é que está a situação? Bem, piorou porque o Lula da Silva acabou de anunciar aqui no Brasil que pequenos furtos não serão passíveis mais de prisão. É como acontece em alguns estados democratas nos Estados Unidos. Ele, com toda certeza, a tendência é definir um valor, né, ou apenas por ser furto, vai estar liberado no Brasil. Ou seja, além da maconha que está para ser liberada por parte do Supremo Tribunal Federal. Ou seja, ele está a tornar tudo possível. O aborto, a despenalização das drogas, a incentivar a criminalidade e tudo mais, daí ter piorado então a situação no Brasil. Por fim, eu vou-lhe agora então só uma última questão, tem a ver com o futuro. Já percebi que Jair está motivado para continuar a dar a cara pela direita, pelo bem. O Brasil está-se a reerguer depois do que aconteceu no 8 de janeiro. Eu tive a oportunidade de entrevistar alguns prisioneiros do 8 de janeiro que dizem que o STF tem sangue nas mãos. Já morreram pessoas do 8 de janeiro presas de forma arbitrária, pessoas que estavam presas apenas por estarem em frente aos quartéis e nem sequer tinham participado nos problemas. Mas estive também com o seu filho Eduardo Bolsonaro agora num seminário aqui em Portugal, que dizem que está na hora da direita se unir, fazer alianças com as direitas da Europa, com a direita de Portugal, daí também esta nossa entrevista, este nosso intercâmbio aqui. Vou-lhe pedir uma mensagem final para os eleitores da direita em Portugal, nomeadamente o Chega, que vai ter umas eleições muito importantes agora no dia 10 de março. A sua mensagem para os brasileiros também aqui em Portugal, que veem estas notícias terríveis que se passam no seu país amado. Então, uma mensagem dupla, primeiro para os seus conterrâneos aqui em Portugal e depois também para os portugueses de direita, que vão ter eleições essenciais. Primeiro, antes de responder a tua pergunta, dizer que alguns jornais do Brasil estão criticando o presidente Maduro, que tornou inelegíveis os seus opositores. Mas não falam que aqui foi um trabalho da justiça eleitoral, que o Lula tem dominância, que me tornaram inelegível também. Então, eles estão defendendo que a Maria Corina, na Venezuela, dispute a eleição. Volte a ser elegível, mas não toca o meu nome no tocante a isso. No mais, nós temos que reagir. Reagir como? Eu uso muito a Bíblia aqui, certos versículos, para nos fortalecer. E tem um versículo que diz, né, por falta de conhecimento, o meu povo pereceu. Ou seja, nós devemos conversar com quem está do nosso lado, os mais humildes, para mostrar os malefícios do comunismo, do socialismo, dos partidos de esquerda no Brasil e no mundo, para nós mudarmos a situação. Não podemos ficar calados, caso contrário, eles vão dominar. Se a vida de vocês não está fácil hoje, pode ter certeza que ela ficará muito mais difícil no futuro, se nós aí não lutarmos. Então, a todos os portugueses, pessoal da Europa, América do Sul, vamos lutar por nossos países, por Deus, pátria, família, liberdade, por liberdade de expressão, por liberdade econômica. Vamos lutar pelo legítimo direito à defesa. Vamos fazer a nossa parte. Vamos continuar lutando, porque nós temos como vencer essa batalha. Não vai ser fácil, mas eu tenho muita esperança, muita fé em Deus, em primeiro lugar, que nós venceremos essa batalha. Exatamente, e referiu aí liberdade, tantas vezes que eu ouvi falar na palavra liberdade, é incrível ter visto um presidente como Jair Bolsonaro a entoar tantas vezes e enunciar essa palavra. Jair Bolsonaro, muito obrigado pelo seu tempo, pela sua entrevista para Portugal, esperemos que chegue muito longe esta mensagem, estão a acontecer coisas gravíssimas no Brasil, o canal Sexta Voz tem recebido pedidos de ajuda aos milhares para denunciarmos os atropelos que está a haver à democracia, portanto é muito importante este seu testemunho. Muito obrigado, Jair. Felicidades e até breve.
E despeço-me também de todos vocês aí desse lado desta live, esta entrevista com o ex-presidente do Brasil, Jair Bolsonaro. Muita coisa importante que foi dita, é muito importante que partilhem estas informações. A imagem passada pela imprensa, pela grande imprensa aqui na Europa, é completamente errada e ao contrário daquilo que todos nós vemos de um homem que ama a liberdade, que ama o seu povo, que lhe estava a levar o Brasil para o progresso, pelo que é fundamental que cada um de vocês estiver aí desse lado. Faça o seu papel de partilhar esta live nos grupos do WhatsApp, com os seus contactos, nos stories, nas suas redes sociais. Se cada um dos brasileiros que ama a liberdade, que defende o Bolsonaro, o fizer, nós chegaremos a muitos, muitos milhões. Esta entrevista tem que correr o mundo, a Europa tem que correr toda a cabeça daqueles que pensam e que sentem a liberdade e que estão do lado do bem. Podem também seguir as redes do canal Sérgio Tavares no site www.canalsergiotavares.pt. Um forte abraço para quem nos vê, esteja em Portugal, na Europa ou no Brasil. Eu sou o Sérgio Tavares, o vosso repórter cidadão.